peguei o deck e falei, caramba, eu trouxe o deck, vou jogar o deck atrás de mim. Cláudio Bastos, DJ. É isso aí. Nutella, né, Lúcio? É Nutella, né? Daqui a pouco começa o Led Zeppelin local aí. Aí, aí boa. Essas roqueiras muito loucas aí. Que Led Zeppelin e tal, aí o... Vira pra mim. Aqui, ó. Brochura do... Isso aqui é legal. Áudio cassete. Olha aqui. Original, hein? Olha lá. Beleza.